tem scorch. Ele é unbreakable.
Pelo menos o dinheiro podia ter sido valer um dinheiro pro hein. Tá safe, mano. Jogou bem pra caralho. Tá louco. Pelo menos o dois Foi dinheiro, azar ali naquela chase da Fandante, não tinha nenhum squad, mano. Vamos, João, mano. Então. Tudo bom. Diz, mano. E aí, mano. Ate. Por favor, surs. Que puedan, troquen tela. Eu vou revisar na equipe dos signos e volto. O meu português é muito ruim, caralho. Oi, Marito. Boa sorte. Até.